Ô mãe, por que que vestido de noiva é branco? É porque o branco é o símbolo da paz e da felicidade. O dia do casamento foi o dia mais feliz da minha vida. Por isso eu casei de branco. Então por que que o papai casou de terno preto?